Olá pessoal, estou de volta eu, professor Tony Manzi, para resolver mais uma questãozinha aí do Enem. Mas antes, não esqueça aí de você se inscrever aí no nosso canal e no YouTube, Enem por Matheus Prado, beleza? Bom, eu vou resolver aqui uma questão da competência 8 de Ciências da Natureza, que fala sobre biodiversidade, fala sobre bioética, fala bastante também sobre ecologia, saúde pública, mas essa questão é uma questão aí, no caso, relacionada à biodiversidade, principalmente relacionada à ecologia, tá? É uma questão que ela começa a comentar, é um texto, na verdade, que mostra como funciona, na verdade, a sociedade das formigas, tá? Então, fala que uma colônia de formiga inicia-se com uma rainha jovem, que após ser fecundada pelo macho, ela voa e depois ela pousa, e aí ela cava um buraco, onde ali vai começar justamente a nascer as diversas formigueiras. Dos ovos fecundados, nascem operárias, e dos ovos não fecundados, nascem os machos, que o texto não utilizou, que é o famoso zangão, tá? Lembra do zangão, na verdade, ele surge por partenogênese, não é isso? Que é aquele ovo que não foi fecundado e mesmo assim desenvolve. Lembra-se, portanto, que este macho formado, ele não é diploide, ele é até haploide, certo? E depois começa a falar que as operárias podem ser operárias que vão proteger, fazer a proteção da colônia, ou aquelas que fazem a limpeza, fazem a manutenção da colônia, ou é aquelas que buscam alimento, ou aquela operária que estoca o alimento. Então você começa a perceber que tem várias divisões, na verdade, de tarefas, não é isso? E aí depois ela vem a pergunta. Uma característica que contribui diretamente para o sucesso da organização social do formigueiro é. Pessoal, por que ecologia? A gente fala, ah, Tony, você falou no começo aí que é uma questão de ecologia. A gente considera uma questão de ecologia pelo seguinte, ela está tratando sobre a relação entre os seres vivos. E é o que a gente chama no assunto de ecologia, que são as relações ecológicas, certo? Aqui é uma relação ecológica entre seres da mesma espécie, e benéfica, lembrando que são dois tipos de relações entre seres da mesma espécie benéfica, né? Harmoniosa, que é justamente a colônia e a sociedade. Então aqui, pessoal, nós, apesar de eles falarem de colônia de formigas, o termo, se você for ver, né, que eles utilizam, pode ser até considerado errado no começo. Perceba que depois, lá no final, aparece, né, o nome do texto como funciona uma sociedade. E essa é a característica, é uma sociedade, tá? Porque colônia, quando você fala assim, ah, eu tenho uma colônia. A colônia, na verdade, é agrupamento de seres da mesma espécie, mas eles não têm divisão de tarefas, tá? Por exemplo, o cardume, tá? O cardume, um conjunto de peixes, eles não têm divisão de tarefa. Então, eles estão precisando sempre juntos, agrupados, para evitar, por exemplo, com um tubarão, acha que são vários peixes pequenos, ele acha que o tubarão vem de longe, não tem uma visão muito apurada, então vindo de longe ele acha, na verdade, que é um animal muito maior do que ele, pelo agrupamento desses seres. Então é bom para todos, é a mesma função, o negócio anda agrupado. Agora, aqui não, aqui você percebe claramente pelo texto as divisões de tarefas, as divisões de funções. E isso é uma característica da sociedade, tá? E aí, logo de cara, mostra, né, a resposta, por que que essa organização, como que é essa organização social dos formigueiros. Alternativa A, haja amor ao Todo-Poderoso Timão, acaba nos mostrando aí o caminho. A divisão de tarefas entre as formigas e a organização funcional da colônia. Então tá aí, apesar de ter a palavra colônia, é uma sociedade, por ter as divisões de tarefa, beleza? Então, paramos por aqui nessa questão. Se você gostou, dá um joinha aí, curte aí para nós. E se tiver interessado aqui no material, entra lá, pesquisa lá no www.guienem.org.br, beleza? Até a próxima questão.